E aí, minha galera do podcast do Odair Terra. Coisa boa falar com vocês, minha família, meus amigos. Já vamos aqui já iniciar mais um podcast. E já, claro, reivindicando e pedindo a você para que você já possa compartilhar, já possa se inscrever no meu canal do YouTube, todas as minhas redes sociais, né? E o nosso encontro de toda semana com novos convidados, sempre convidados especiais. E você também pode me assistir também, além da internet, você pode me assistir no canal Rural, canal do Criador também, nacional. É onde nós estamos transformando o nosso podcast em TV. Damos uma reviravolta na nossa carreira e muito feliz. Estamos recebendo vários e-mails e muitos elogios pelos nossos convidados e a gente vai devagarinho. Hoje feliz, aliás, feliz todos eu estou, porque eu sempre falo isso. Eu faço o que eu gosto, tenho uma família maravilhosa e ando sempre bem acompanhado dos meus amigos da boa música brasileira, música sertaneja. Mas hoje é muito especial para mim hoje, porque esse cara, eu sou fã dele de muitos anos. Ele sabe a admiração que eu tenho por ele, que é um cara que representa muito o estado de Goiás, da canção goiana, do MPB goiano. É um cara que leva a cultura goiana para o Brasil e para o mundo, com a sua simplicidade, com a sua voz suave. Feliz da vida receber Marcelo Barra, meu querido amigo. Minha responsabilidade aumentou agora. O que eu vou falar, querido? Prazer te rever. E essa turma aqui, bonita aqui do seu podcast. Tô podcast, vendo, viu? Tô vendo que você tá falando essas palavras todas. YouTube, podcast. Já tô aprendendo, tô aprendendo. Você tá avançado. Mas não é fácil lidar. Não. Eu tenho maior dificuldade, né? Não é brincadeira. Tenho problemas para. Nós já passamos dos 30, mano, 40. Já passamos. Então fica difícil. Sim, não. A gente fica atrás, os meninos ficam. Ô pai, mas, poxa vida. Não, a criança hoje já tá na barriga da mãe, já tá com o celular na mão. Poxa vida, que coisa, é muito difícil, né? É, né? Marcelo, vamos começar o nosso podcast, que eu queria saber, primeira mão, primeiro lugar, quem é Marcelo Barra? Quem é esse artista? Quem é? Quem sou eu para ter direitos exclusivos? Ah, é um bolero antigo, né? É. Que me fez lembrar isso. Cara, é difícil a gente olhar pra gente, né? É muito difícil você. Por isso que eu tô perguntando. É mais fácil você olhar para as outras pessoas, quem é fulano, esse aqui é, eu gosto. Poxa vida. Eu sou um cara que cresceu na música, eu desde os 7 anos de idade eu vivo com música. Pela minha família, meu pai e minha mãe inauguraram a Rádio Brasil Central fazendo música. Sério? Eles tinham um duo que chamava Duo Tropical. Meu pai cantava, minha mãe cantava muito bem. Minha mãe tinha uma voz linda, meu pai tocava um violão. Não seguiram carreira, porque naquela época a mulher não podia, minha mãe não podia ir para bares tocar e meu pai foi procurador de justiça. Mas eles levaram os filhos para esse caminho musical. Eu acabei levando o lado profissional, mas tenho com o meu irmão, que é o Rinaldo, você conhece. Claro. Nós temos um estúdio de gravação que faz jingles. Mas desde os 7 anos de idade, eu comecei a tocar cavaquinho. E me apaixonei pela música. Como é que surgiu para você? Você fala assim, cavaquinho, tão natural, mas é um instrumento difícil. Como é que você aprendeu a gostar do cavaquinho? Pois é, eu primeiro tentei o violão, mas eu era pequenininho, não conseguia, eu era realmente pequeno. Sim. E aí existia um cara chamado Jacó do Mandolim, no Bandolim. Ele era o pai do Sérgio Bittencourt, aquele que fez a música do Naquela Mesa. Ele sentava sempre e me disse, todo mundo conhece isso, né? Pai do Sérgio Bittencourt, que era o Jacó do Mandolim. Meu pai gostava muito dele, assistia. Eu achava lindo aquilo, o bandolim, só que o bandolim tinha que ter. O bandolim é um instrumento de solo. Ele tem quatro cordas, igual o cavaquinho, só que dobradas, para fazer solo. Esse cavaquinho também faz. Chorinho? O cavaquinho é mais do chorinho. Não, tá. O bandolim é do chorinho, né? Mas o bandolim veio dos italianos, o bandolim é um instrumento mais. O grego também e tal. Mas aí pintou o cavaquinho, até o meu professor, chamei Eurípides Fontenelle, ele falou: quem sabe você tenta o cavaquinho e tal. E o cavaquinho eu já tocava um pouquinho do violão, estava aprendendo e tal, e passei os acordes do violão para o cavaquinho. E conseguia tocar. Meu irmão já estava nos festivais em Goiânia e eu entrei tocando cavaquinho e fui gostando da música, adorando música, né? Eu
você perguntou quem é o Marcelo Barros, mas é difícil mais de responder, mas vou tentando ajeitar essas coisas aqui. Mas o que que você... Fora o cavaquinho, você fazia o que na tua infância? Normal, não, você estudava, jogava bola? Jogava bola, brigava, jogava botão. Você foi um menino, um rapaz, uma criança também custosa pro teu pai e tua mãe? Não, não foi custoso, não. Não? Era... Teus pais eram até. Eram bravos? Não tanto. Não? Não tanto. Ah. Não, acho que não precisaram ser muito também, né? Eu tenho o meu lado, né? Sim. Vou puxar pro meu lado. Não precisaram ser muito bravos comigo, não. O Rinaldo era mais custoso. Mais custoso. Mas eu fui um menino que jogava muito futebol. Muito, né? Jogava aquelas coisas de jogar bola, né? Mas muita música também, desde o começo. Tá. Então, lá pelos 10 anos, 10, 12 anos, eu já me trancava no quarto e aprendia, queria aprender harmonia. Naquela época, eu enfrentei uma geração que a gente precisava aprender a tocar, porque era Javan, era Caetano. Então, para você tocar... E eu era tímido, sempre fui tímido, acho que ainda sou. Mas para namorar... O violão ajudava, né? Então você fazia serenata. Antigamente, então você foi um cara tímido, então? Eu era tímido, era. Mas o violão ajudava muito, né? Legal, você fazia serenata, a gente fazia isso um pouquinho depois, com os 14, 15, 16, já tinha um grupinho para fazer serenata. E a gente saía em Goiânia mesmo, fazendo serenatas. E aquela coisa da serenata, né? Você fazia, a menina... piscava a luz. Pô, lembra, faz uma pressão dessa época de serenata, só uma palhinha, só pra você lembrar. Só pra pessoa saber o que é uma serenata. Por exemplo, eu sei que vou te amar, por toda a minha vida eu vou te amar, em cada despedida eu vou te amar, desesperadamente eu sei que vou te amar, e cada verso meu será pra te dizer que eu sei que vou te amar por toda a minha vida. Aí você cantava isso, a menina primeiro dava uma piscadinha de luz, né? Sim. Não era, a coisa não era tão aberta, assim, de vez em quando abria a janela, tava de camisola, não podia também, mas piscava. Se ela piscasse a luz, a serenata valeu. Valeu. Então, não, mas teve serenata no dia, que nem... No dia seguinte, na escola... Tava com a moral toda, né? Você ganhou uma serenata, você fez, a menina acendeu a luz e tal. A luz era o sinal. Foi passando o tempo, os pais gostavam, começaram a abrir a porta pra gente. Né? A gente era mais conhecido até, você ficava conhecido. E essa turma, que tava fazendo o serenata era amigo teu de escola? Um engenheiro, o outro é diretor da Ticket Restaurante em São Paulo, o outro é engenheiro também. Tudo, ninguém fez música. Era uma turma. Que maravilha. E vocês escola. Nunca mais se reuniram depois, certo? Não, sim, a gente se vê. A gente se vê, a gente toca também, e eles tocavam também, tocavam mais percussão na época. Pessoal que gosta de música, é musical, mas não seguiu. E o que você tem de recordação da tua infância? Você lembra? De coisa boa, uma recordação. Que você vai morrer e vai levar. Puxa vida. Difícil, assim, mas eu acho que são as coisas. A serenata ou a luz? Não, tudo isso. Aí você falou da serenata. Teve uma vez que a gente fez uma serenata pro o pai era fazendeiro, o pai da Valéria. Valéria Bufai, só vou até falar quem é. E a gente... E tinha um murinho, assim, e a gente tinha que pular esse muro. A gente rodeava a casa. Só que o pai dela tinha levado galinha. Tinha trazido galinha galinhas, eu acho que tava dentro do saco. Eles colocavam naquela época. E a hora que aquele... Eu era muito sistemático, eu pedia para os meninos não fazerem nenhum barulho, era tudo muito silencioso. A hora que desse o acorde, né, aquele acorde com lua, com tudo, aquilo tinha que ser bonito, tinha que ser legal. E só que na hora que nós pulamos, um deles pisou na galinha, no saco da galinha, e foi a bagunça, saiu, o pai acordou. Pena pra tudo que ela. Foi embora, cara. Vamos embora fugindo da serenata. Depois é que nós contamos pra ela. Olha, gente. Hoje em dia podia levar um tiro, né? Podia levar um tiro, verdade, né? Então tem as recordações. Mas engraçado que nós como um assunto super bacana que muita gente não conhece, não sabe. Não pode não conviver com isso, não sabe onde a serenata. O tanto que a serenata foi importante. O ser humano, né? Isso. Não só da conquista, do namoro, da menina, mas assim, a serenata da cultura, né? Exatamente, pode dizer isso? Exato, pode, sim. Era levando música para esse pessoal, né? Música suave. E levava poesia do Vinícius. Poesia. Eu cantei aqui uma poesia do Vinícius de Moraes. Vinícius de Moraes. Então você tinha, que maravilha. Você chegava...
Só que era realmente. A gente fica falando de época da gente, o pessoal fala, ah, mas você só fala só. Mas era um pouco diferente. Hoje, para você fazer uma serenata com uma música que fale, né, em minha cama, no meu suor, no meu não sei o quê, não é a mesma coisa. Não, acho que vai ser diferente. Igual a nossa gente. E o estilo do pessoal tocar hoje é mais. Eu acho, pelo menos, não é a serenata que eu gostaria de fazer. A nossa serenata era mesmo. Era, por exemplo. Era de emocionar. Pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer. Como é grande o meu amor por você. E ajudava no dia seguinte, ajudava, conquistava. Bom, agora... Eu uma vez, não posso dizer o nome, mas um professor resolveu trocar de... Ele era até casado e resolveu fazer uma serenata para uma menina. E professor de uma matéria, não posso falar essa matéria, senão daqui a pouco tem gente sabendo lá, mas é uma matéria que eu não conseguia nota de jeito nenhum. Sim. Mas eu não fui nunca pensando nisso, nada. Eu falei, ah, Marcelo, você faz a serenata pra mim? Eu falei, faço, cara, vambora. E ele me levou e fez a serenata e deu certo o negócio dele. Tanto que ele separou da mulher, casou com essa menina e me passou de ano. Eu não pedi nada. Não pedi nada, né? E eu não sabia nada daquela matéria. Eu falei, então são algumas histórias. Ó, viu? Por isso que eu falo pra vocês que estão aí curtindo o podcast do Odair Terra, que aqui é o podcast mais diferente do Brasil. Aqui a gente consegue coisas que ninguém sabe. E felicidade por estar recebendo o Marcelo Barra, que é um cara que sensacional. Rio Grande do Sul, vou-me embora sem amor, vou-me embora do Rio Grande, vou tão só com a minha dor. Levarei a lembrança comigo de um amor que de olhares nasceu, de um amor que depressa floriu, mas tão cedo morreu. Rio Grande do Sul, eu um dia voltarei pra rever o meu Guaíba, pra rever meu bem-querer. E depois, se ela ainda quiser, só nós dois a sonhar e a sorrir. Rio Grande do Sul, vou chorar ao partir. Conhecia isso, porque tem alguns gaúchos que não conhecem. Não conhece a música, é mais antiga. Mas é uma música. É uma música também que marcou muito, que foi do Cleito Cledir, né? Deu pra ti. Dois. Hoje pra eu vou pra Porto Alegre, né? Vou pra Porto Alegre. Tchau. Eles são a cara do Rio Grande do Sul, né? E por falar no Rio Grande do Sul, né? Tá todo mundo aí acompanhando. Quero aproveitar o meu podcast, nossa grande audiência também, no meio dos internautas aí. Agradecer o brasileiro, né? Como é bom quando você vê os brasileiros todos ajudando, né? Ajudando o Rio Grande do Sul. Parabéns. Dessas desgraças que nós temos no Brasil, mas ainda tem as coisas boas aí, né? O Brasil inteiro tem cidades que estão adotando outras cidades do Rio Grande do Sul, como Chapecó, por exemplo, adotou a cidade que é Arroio do Meio, lá no Rio Grande do Sul, adotou a cidade, achei super bacana. Uhum. Eu acho que adotar uma cidade. E aí ele foi, levou comboio, levou tratores, levou carrinho de mão, levou não sei quantas pessoas para ajudar a limpar e pintar as casas, né? Porque não é só alimentos, que agora acabou as casas, tem que pintar, tem que arrumar. Então, parabéns, salve de palmas para os brasileiros aí que estão ajudando. Continua ajudando. Eu fiquei feliz também quando o Nordeste, logo no começo, mandou bombeiros e mais, não sei, o exército, um pedaço da polícia militar. Porque houve aquela história, algum tempo atrás, desde aquela de separação, vamos separar o Brasil. Isso, gente, olha aí. Negócio legal, né? Inclusive, tem muita gente que citou que isso aí que foi um castigo de Deus, porque o Rio Grande do Sul queria separar. Eu vi aquele negócio. Absurdo. Mas, Marcelo, como que surgiu, meu querido, esse amor, essa identidade pela música goiana? Que você, posso dizer com certeza que você é um embaixador do MPB goiano. Eu sei que nós tem vários artistas maravilhosos, né? Que eu curto também aqui. Uhum. Mas você é o cara que você foi e saiu para além de Goiás com as tuas músicas, fez música da Cora Coralina, você fez o Araguaia. Você viajou. E a gente rodou o Brasil e rodou um pedaço do mundo aí. Já fui para Argentina, fui para
China. Aí. Cantando música goiana, um pouco goiana. Na China teve que misturar um pouco. Goiana, e depois a gente fez brasileira também, porque lá na China, você vem em Hong Kong, você fala onde é Goiás, né? Eu falo, é o Brasil, aí o cara pesquisa e tal. Mas a gente fez sim, a gente fez Portugal. Isso foi surgindo isso do dia a dia? Minha mãe é vilaboense, minha mãe é de Goiás. Goiás velho, eu gosto de falar Goiás velho, tem gente que fala... Não gosta, né? Não pode falar, não. Pode sim, é. Velho é tão bonito. É, cara, mas tem gente que não gosta, meu pai é? Morreu velho, meu pai era lindo, lindo. O velho, eu acho o velho bonito. Então eu falo Goiás velho. Então essa paixão desde o começo, minha mãe é vilaboense, minha mãe nasceu lá. Ah, nasceu tua mãe foi? Agora, eu conheci a Cora agora. Não sou tão velho, assim, tá? Mas eu conheci a Cora. Pô. Ah. Mas. Mas isso aí, você fez esse trabalho para ser isso? Não, foi... eu acho que as coisas foram acontecendo. Acontecendo. Pintando. Nessa época que eu te falei, que a gente escutava Caetano, Gil, não sei o que e tal. Mas era uma época de muito rock. Na época da década de 80, o rock invadiu o Brasil, né? O rock americano. Era a música, ainda nem tinha o rock brasileiro ainda, era o rock americano. Então, o inglês, né? Então, nós fomos para esse lado e a gente foi corajoso, eu acho, né? Talvez tenha sido esse o motivo. A gente segurou a ponta. Todo mundo falava, eu ia nas rádios até com música, fazia alguma coisa goiana. Por quê? Porque tinha ligação, né? com Goiás, a gente fazia algumas coisas do nosso jeito. A família visitava o Araguaia, a gente ia. O Araguaia estava sempre. A praia. As nossas férias de julho eram o Araguaia. Então, nós, como a gente gostava de música, nós começamos a cantar isso. Eu digo nós, eu e o Rinaldo, principalmente, que é o letrista, e eu faço mais a parte de melodia. E essas coisas foram dando certo de alguma maneira. Muitos não. Eu visitava algumas rádios, o cara falava já, pô, você vai mexer com música goiana? Não mexe com isso não, isso não vai dar certo. Ele tem até razão do dar certo, o que é dar certo para ele, né? O que é o sucesso para ele? Mas eu, para mim, por exemplo, hoje o sucesso é quando eu vou nas escolas, por exemplo, eu faço um trabalho com o Cristal nas escolas, eu vejo os meninos cantando minha música, as minhas músicas na escola. Eu acho que esse é o meu sucesso. Esse é o sucesso. O sucesso meu talvez não seja ter 10 fazendas, 2 aviões. Esse não é o sucesso que eu queria. Eu queria o sucesso dos meninos cantando. Isso. Quando eu morrer, esses meninos vão estar cantando. Ter comodidade, curtir o momento da vida, poder escrever, poder compor. Poder... E a gente foi, a gente estava conversando esses dias até, a gente foi um pouco ousado. Né, em fazer esse tipo de música. É. Então, quando é isso que você está dizendo, quando tinha alguma coisa goiana, tem um congresso goiano, o cara lembra de mim, falou, nós precisamos mostrar Goiás aí. Claro que ele é um mercado bem menor, mas é coisa do marketing até, né, que não foi pensado, mas o marketing é assim, você às vezes faz uma música ou uma rádio ou alguma coisa para um público menor, verdade. Mas ele é cativo. E minha carreira sempre foi assim, ela nunca foi assim, ó. Eu nunca tive um grande sucesso, mas também a gente nunca parou. Então ela é retilínea. Que bacana, cara. Crescendo um pouquinho e tal. Como é que surgiu a música Cora Coralina? Faz um pedacinho pra nós, pra você contar pra nós aqui. Cara, eu vou até fazer um outro pedaço. Tá. Mas tem aqui lançou a gente, foi Mulher da Terra, ao pé da serra, velha menina, voa e me ensina a ser passarinho, que bebe da fonte e volta pro ninho. Cora da casa da ponte. Você lembra disso? Claro. Dos versos do tempo, do rio que leva segredos de Ana, que é o nome dela, né? Pra algum lugar. Coralina, coragem, Coralina, coração, flor do tempo, força e vontade, pedra por pedra, Ana por Ana. Agora, já que você falou, você tem 2 minutos? Porque tem você uma manda. Música que a gente está colocando agora no ar. É uma música que é relativamente nova, mas era a música que a Cora adorava esse poema dela. E eles me pediram para musicar esse poema. Ah, que bacana. Isso é bom, né? Porque claro. Deve ter pensado. É o pessoal da casa de Cora. Quem que vai musicar isso? É isso? Marcelo, só um pouquinho antes de fazer isso aí. É bom a gente falar para quem está nos assistindo nesse momento, tanto na internet como também na TV,
Que Cora Coralina foi um dos maiores poetas, né? Uhum. É, escritora, uhum, é, do estado de Goiás, que é Goiás Velho, né? E faleceu já com já era de idade já, ela, era, né? Já. E fez muitos livros, muitas escrituras bacanas, muitas poesias. Era uma doceira fantástica. Então, você quiser mais informações dela aí, procura Cora no Coralina. Google aí. O nome dela é Cora Coralina. Nossa, é Ana Lins dos Guimarães Bretas, não sei o que, não sei o que. Cora Coralina é o nome. Mas Cora Coralina, pode pesquisar. E quem lançou a Cora nacionalmente já fazia as poesias dela por aqui, todo mundo conhecia. Sim. É, existia uma rejeição, porque ela era uma mulher à frente do tempo, né? ela foi embora com uma paixão dela, que era um cara que tinha sido casado, passou por Goiás, ela se apaixonou, os pais não deixavam e ela foi embora com ele, fugiu para São Paulo. E com isso, a cidade inteira... Imagino. Né? Aquela época, não podia nem voltar para lá. Agora era daquele nome que a gente falava, falaria aí. Então ela, hoje em dia, né, tá tranquila, foi. Tá legal, tá vivendo bem. Tá bom. E ela, só que ela escrevia muito bem, eu ia dizer, o Drummond, o Carlos Drummond de Andrade, que abriu os olhos do Brasil pra Cora. Cara, Cora, que lindo. Falou em alguns programas, falou, olha, lá no interior de Goiás tem uma pessoa, tem uma mulher que escreve assim, e ela realmente, ela tem um jeito de escrever duro, forte, às vezes, chega a ser até um pouco agressivo, não, mas é uma poesia concreta, assim, meio, quer ver? Tem uma música aqui que ela adorava, e a poesia, e eu fiz a música, eu sou parceiro dela nessa música. Acho que vale a pena a gente... Vou até colocar aqui para o... Fica à vontade, Vic. Ela dizendo que vive todas as mulheres do Brasil. São todas as mulheres, ela dizendo que tinha um pedacinho dela. Vive dentro de mim uma cabocla velha, de mal olhado, acocorada ao pé do borralho. As palavras, né? Vive dentro de mim a lavadeira do Rio Vermelho, seu cheiro gostoso de água e sabão. Vive dentro de mim a mulher cozinheira, pimenta e cebola, quitute bem feito. Vive dentro de mim a mulher do povo, bem proletária, bem linguaruda. Vive dentro de mim a mulher roceira, meio casmurra, trabalhadeira. Vive dentro de mim a mulher analfabeta, de pé no chão, bem parideira. Vive dentro de mim a mulher da vida, tão desprezada, tão murmurada. Todas as vidas dentro de mim, sou Cora Coralina, eu sou assim. Bonita poesia, né? Parabéns. É legal isso. Eu minha parceira, eu falo, o bem de parceira. Como é bom o podcast dar essa liberdade da gente e poder falar e curtir o tempinho, de você curtir. E como faz bem pra alma essas músicas. Que bom, Bom, já, agora eu vou dar mais uma dica aí especial pra vocês. Continue compartilhando. Você sabe que quanto mais vocês se inscreverem no meu canal do YouTube Odair Terra, no meu Instagram, me seguir no Instagram, claro, e todas as minhas redes sociais, você vai estar ajudando a gente para pagar o boleto, ver se eu consigo ganhar um pouco de dinheiro da internet, porque todo mundo ganha dinheiro na internet, Marcelo Barra. Eu não ganho. Bom, Marcelo Barra, tem uma música que eu sempre brinco com você, só você é americano, americano, americano. E essa música foi uma música que marcou bastante, porque quando nós gravamos o programa Meu Roda Chimarrão na época, e a época do meu pai também, e você tem uma música que você fez uma homenagem a um amigo teu, amigo que foi americano. Um amigo americano. Eu conta pra nós como é que é. Eu fiz estudei nos Estados Unidos um tempo
E lá em Idaho, eu conheci um grupo que era um grupo de música. Tinha uma menina que tocava piano, esse cara tocava baixo. Fiquei muito amigo dele, Jim Scholes. E esse cara foi pro Alasca depois, casou, foi pro Alasca. Sumiu da gente. E, cara, fiz uma história, mas a história um pouquinho longa, mas... É. Mas deixa eu ver se eu resumo aqui, porque esse cara, a internet estava começando na época. Então ele começou a pesquisar e a gente não se viu mais, 15 anos, 20 anos. E ele começou a pesquisar barra na internet. Aí ele queria saber se alguma coisa, Marcelo Barra e tal. E ele viu alguma coisa que chegou, que ele pesquisou, era uma Barra da Tijuca e era uma igreja. Aí ele mandou uma carta para essa igreja, sem a menor ideia. Eu não estava na internet, estava em lugar nenhum, eu estava começando. E essa igreja, o cara que recebeu, como é que foi o negócio? Ele mandou perguntando, falou: conheci uma pessoa, ele estava atrás da gente, falou: um goiano, ele falou goiano, não, um brasileiro que chama Marcelo Barra e tal. Claro que esse pessoal não era para me conhecer de jeito nenhum lá no Rio de Janeiro. Só que esse cara, esse padre passou uma época em Goiânia, ele veio pra cá. Olha, sério, cara? Olha a coincidência. E ainda tem um outro negócio, o padre nunca abria as cartas, era um outro cara que abria. Mas esse cara tirou férias e era uma carta em inglês, o padre falou: deixa eu abrir pra ver o que, que é. A hora que ele abriu, ele leu essa coisa do cara falando em inglês. Nossa, cara! E falando pro Marcelo Barra, aí esse cara tinha passado um ano aqui em Goiás, nesse um ano foi em 1981, eu lancei um disco no Jaó, e ele foi no lançamento do meu disco, e ele tinha o meu disco, olha só, falou: olha, por coincidência tem isso aqui e tal. Aí esse cara, ele colocou ele em contato com a gente, ele entrou em contato por carta, né, e ele veio nos visitar, você acredita? O cara veio e falou: eu quero saber como é que é esse Brasil. Ele ficou lá em casa, ficou com minha mãe. Que maravilha! Levamos ele pra Goiás, e ele ficou apaixonado por Goiás, ficou louco por Goiás. Ela fez uma música pra ele. Essa eu não esqueço. Quer dizer, com tudo aquilo que ele tinha, né? A gente falou: pô, a gente tem mais coisa aqui por aqui, talvez. Meu amigo americano, um abraço bem goiano, do coração do Brasil. Tava tomando uma gelada à sombra de uma mangueira, resolvi passar um fio. E aí, tá muito frio, menos 5 Fahrenheit. Isso é vida de pinguim, bom é sentir calor tomando nosso beer night. Meu amigo americano, enquanto come chicken pie, a gente aqui vai beliscando torresminho com cerveja enquanto o empadão não sai. Arroz com piqui, você nunca, nunca viu aí. Bolo de arroz, pastelinho, cajuzinho, licor de murici. Você ouve rock and roll, foxtrot, blues e jazz, mas não conhece a madrugada, lua cheia e serenata na cidade de Goiás. Tipo assim, arrepiei. Você tem isso tudo aí, mas, cara, serenata na cidade de Goiás, empadão, arroz pequeno. Cara, me diz uma outra coisa. A Fafá de Belém também gravou uma música. Fafá de Belém que gravou uma música nossa, que chama-se Araguaia. É. Meu Araguaia. Ah, essa é um... Suas areias cobriram meus pés. Seu encanto fez do pranto um acalanto pra nós dois. Meu Araguaia, suas areias cobriram meus pés. Seu encanto fez do pranto um acalanto pra nós dois. A música é hoje o hino do Araguaia, né? É. Inclusive, foi uma das músicas que, acho que quando com a morte do nosso querido Fernandão. Ah, você soube disso? Eu morava do lado dele. Eu recebi o vídeo. Foi a última música que ele cantou. A última música que ele cantou na canoa. Coisa que ele fez. Isso que ele fez. Eles estavam na canoa. Na canoa. E aí, lá no Araguaia, ele cantou. Isso. Esse aí. Você viu isso? Vi. Foi. Emocionado com aquilo também. Não, imagino. Como que... Aí, tem uma outra música também, que eu tô tentando lembrar ela aqui, que é um shotzinho, como é que é? Não sei se é um shot que você faz, parece uma gaúcha. Pode ser, hein?
Prenda, não é prenda, como é que é? Não, não. É uma bem dançante, que é um hit teu também. Pode ser, hein? Eu esqueci o nome dela. É? Morena, minha morena. Ah, essa aí. Morena, minha morena. Teu olhar é que me mata, só por ti, minha morena. Vivo triste aqui na mata, vivo triste abandonado, tão carente de amor, meu coração já não bate por sofrer tamanha dor. Essa música, na verdade, é de Alvarenga e Ranchinho. Essa música do Alvarenga é uma dupla muito antiga. Isso. Foi regravada por Rolando Boldrin há 60 anos, talvez. Isso, e eu regravei isso depois. Quase ninguém regravou isso mais. É. Então essa música fez muito sucesso aqui. E o pessoal achava que era minha música. É, eu também pensei então, que era tua. Uma historinha, eu saía na rua, o cara... Chegou num posto de gasolina, o cara falou pra mim, falou, você é o Marcelo Barra? Eu falei, sou. Eu era muito conhecido naquela época, né? Tava fazendo sucesso. Era não, até hoje eu conheci. Na época a música tava estourada. Falei, sou eu. Falei, você que fez aquela música Morena, Minha Morena? Falei, não, não fiz, mas eu sei que canta. Falei, sou eu que canto. Aí ele falou, pois é, casei por causa daquela música sua. Falei, aí eu fiquei entusiasmado. Falei, que legal, que cara. Bom, que bom, né? Ele falou, legal o quê? Minha mulher tá chata lá em casa e a culpa é sua. Porque... Aí o cara começou a falar, falando, peraí. Parei, eu não tenho nada com isso. Porque ele as pessoas tinham, quem namorava uma morena, a música estourou tanto que o cara dava o disco, antigamente. Era... Não sei nem se você sabe o que é esse disco. CD. Já passou, né? É. O cara pegava o CD, comprava e dava pra menina. Né? Era Morena, Minha Morena, Teu Olhar é que me mata e tal. E os caras que tinham uma menina morena, muita gente deu de presente e alguns casaram lá, né? Verdade. E esse foi um deles. Só que o cara tava com raiva dela. E eu falei, ó... Não tenho nada a ver com isso. Ô Marcelo, você é o cara que com toda a tua inteligência e o dom que Deus te deu, e você viaja num estilo musical totalmente diferente... Do que hoje, do que de uns anos pra cá, o Brasil aceitou, o Brasil acolheu, vamos dizer assim. Que é o sertanejo, que é o funk com o sertanejo, essa mistura tudo, o sertanejo universitário. Mas não só referindo ao sertanejo. O que você, com a tua experiência de estúdio, com o teu irmão de música, de vivência, o que você acha hoje da nossa música brasileira? A tua opinião sobre a música brasileira? Que coisa difícil, hein? Eu acho que nós temos muita música boa no Brasil. Gente que está escondida. Eu acho que o que está chegando para nós é uma música... É uma música popular, popularesca. Ela é para vender. Eu acho que existem até pesquisas. Tem gente que fala isso. Ah, o povo gosta disso. Não é? Às vezes tem as gravadoras e as pesquisas... estão indo a essas pessoas, que já sabem o que é que vão colocar. Eu acho uma música um pouco repetitiva, eu acho, assim, você está me perguntando isso, assim, Você é um cara que entende, você é um cara que... Mas é difícil a gente dizer que entende, música é uma coisa tão de gosto, né? Mas você acha, assim, que hoje nós, consumidores de música, que você também é consumidor de música, você acha que tem que separar, então, por exemplo, a música comercial, aquela que é para vender, e aquela música que tem uma poesia, aquela música que tem uma identidade, é isso ou não? Separar é difícil isso, não é? O que eu acho é que a gente devia ter mais chance, as pessoas podiam conhecer essas músicas. Eu acho que não devia ficar tão tão limitado. Eu falei, isso aqui é comercial, isso aqui vai tocar. Aí você toca uma música dessa do americano, que ela pode até gostar, achou legal ali, mas essa não vai. Porque não vai, né? Ela tem muita harmonia, tem não sei o quê, tem coisa específica. Não tô dizendo minha, não, mas muita gente que faz música, São Paulo, Rio, Bahia, tem muita gente boa fazendo música. Sim. Música diferente, música com poesia. Não precisa nem ser poesia, porque a gente fala poesia, parece uma coisa antiga, mas não. São coisas que acrescentam, né? Então, certo. Eu acho hoje a música, o que os produtores escolhem, quer dizer, ela tem que ter uma linha ali, ela tem que falar aquilo, ela tem que tocar aquele violão, aquele, se ela não fizer isso, ela não vai... Não, aí eu fazer um... não faz esse acorde. Porque hoje, na realidade, nenhum show hoje você pode... show você pode mudar hoje. Não, senão se quebra toda uma banda. Exatamente. Que antes, na nossa época, você ia brincar. O cara gritava lá no meio do palco, lá, faz aquela para minha morena lá, você nem tava mais no teu repertório, você fazia.
Porque você pode fazer, porque os caras estão ali ao vivo. Tá fazendo... É. Esses dias eu falei até pro Matheus, né? Eu falei pro Matheus uma música que ele tocou lá em casa. Eu falei, cara, se você tocar isso no seu show, era, eu não sei se era um Yesterday, né? Yesterday, all my troubles seem so far away. Tocando na guitarra. Falei, o que vai acontecer? Ele falou, não vai acontecer. Eu falei, cara, que pena que as pessoas não vão escutar isso. Eu também fico triste, você também deve ficar. Agora, esses dias, eu não sei, até que bacana, não sei se você assistiu também um documentário hoje, que saiu, que era do Tom Jobim e a Elis Regina. Aquele disco era o meu disco de cabeceira. Que história mais linda. Que história. E ontem, essa semana, eu recebi também pelo um grupo de amigos que eu tenho lá do Sul, que mandaram também, que eu fiquei apaixonado novamente. Muita gente não vai saber disso, claro, mas eu acredito que você deve saber e relembrar, que foi feita uma música também do Tom Jobim com a Brahma. Você se lembra do show Brahma? Lembro. Que era na praia. Era Garota de Ipanema, não era? Garota de Ipanema. É. Cara, não, essa não. Era um comercial do shopping. Com orquestra. Não, era só ele de piano. Ele de piano. Ele e o outro era o. Como é que é aquele senhor de cabelo? Depois o Vinícius entrava. Isso. Uma imagem do Vinícius que já tinha morrido. Mas... E essa aí. Tô tentando lembrar que monte que. Não, aí assim. Aí o chope, um copo do lado. Cara, perfeito. Maravilhosa. Como é bom a gente ouvir isso aí, né? Eu não sei se isso daria certo de novo hoje. Eu acho que não, né? As pessoas não conhecem, né? A memória brasileira é muito, muito fraca, a memória musical. Voltando no primeiro assunto que conversamos aqui, que você, quando eu te falei se você era um embaixador lá, e você falou, não, eu fui fazer isso. E por que não pode ser feito hoje? Pois é, por que não? Por que não? Né? Bom, eu não gostaria, eu não vou falar, mas eu tenho a liberdade de falar. Porque falar desse rapaz também, eu conheci menino, né? Que é o Matheus, do Jorge Matheus. E, por incrível que pareça, não sei se todo mundo sabe, que esse rapaz simpático aqui é o sogro do Matheus, do Jorge Matheus. Meu irmãozinho, de saudade do Matheus. Viu, Matheus? Só precisa pagar aquele churrasco pra mim, viu, cara? Que você me deve, ó. Aliás, depois eu vou mostrar um vídeo que tem aí, antigo, que vocês falaram que jamais esqueceu do Dai Terra. Você lembra disso? Tá guardado. Até, viu, minha produção? Põe aí depois de gravação. Tá escrito, ó. Fazer sucesso, nunca mais vou esquecer do Dai Terra. Um abraço, querido Matheus, o Jorge, amo eles. Parabéns pelo crescimento musical desse menino. E como que é pra você? Como é que foi quando... Nós estávamos conversando em off agora há pouco também, antes de começar esse nosso podcast, que você fala que ele vai pra tua casa, teu jeito, e entra num popzinho, pop rock. Como é que é? Essa harmonia. Um MPB goiano e um cara que é do sertanejo rock. Cara, e funciona. A gente esses dias gravou um negócio. Eu fiz uma live também. E o Matheus gravou comigo. Eu não sei se ela tá lá ainda, se vocês quiserem lá. Marcelo Barra Cantor no YouTube. Pesquisar, viu? A gente tirou muita coisa do YouTube, porque nós estamos assim, não é nem campanha, mas eu e o Rinaldo temos um cuidado muito grande com direito autoral, né? Então o pessoal está comentando sobre direito autoral, você não pode hoje mais, você não pode, o normal é você não gravar uma coisa e colocar simplesmente na internet, você tem que pegar autorizações e tudo mais. Então nós tiramos muita coisa, eu não sei se ela está lá. Mas o Matheus é um cara, o que acontece? O Matheus é um cara muito musical. Profissional, cara, né? Um cara culto, né? Que fala inglês e tudo mais. Ele gosta de música, é muito curioso com música. Então ele me vê tocando algumas coisas e ele quer ouvir, pede aquela música de novo. Marcelo, toca aquele negócio e tal. Quando a gente vai em casa, ele fica pegando, deixando o violão mais comigo que com ele. Porque a gente conhece já as coisas, mas ele toca as coisas diferentes também. Ele toca jazz, toca blues... E toca bem, né? É um... Que maravilha. Mesmo. Tem dois netinhos, né? Um casal? Tem um netinho, tem dois netos. Como é que é o nome? O Dom e a Flor. Dom e a Flor. Dom. Olha que bacana. E como é que é pra você? Curtinho, né? Como é que é pra você? Ah, lindo, né? O neto, é filho com açúcar, né? É. Começou a incomodar e tá com o pai e pra mãe. A gente dá chocolate um pouquinho, tá? Não pode, mas dá... Aquelas coisas. Minha filha é médica. A Marcela é médica e fica segurando um pouquinho. Hoje ela já tá mais relaxada um pouquinho com o que comer lá em casa. Elas sabem que é só fim de semana. Só final de semana tem que ficar à vontade, né? O problema é seu lá. Lá na sua casa você não dá, não. Mas aqui, puxa vida, aqui o menino... Aqui eu vou. Você não vai dar um problema. E o que vocês fazem dessa brincadeira de lá, você e o Matheus, na tua casa, nessa resenha? A gente toca de tudo. E das duas suas, qual que ele gosta?
Ah, deixa eu ver aqui com o Matheus. A gente. É difícil falar, mas tem dia que pinta uma música e você fala, vamos te mostrar isso aqui. A gente canta uma música A gente canta juntos, essa aqui do Vanderly, é um mineiro, que é uma música que fala: românticos são poucos, românticos são loucos e pirados, que querem ser o outro, que pensam que o outro é o paraíso. Românticos são lindos, românticos são limpos e pirados, que choram com baladas, que amam sem vergonha e sem juízo. Cada um faz uma parte da música. Que maravilha, hein? São tipos populares que vivem pelos bares, que mesmo certos vão pedir perdão. E é mesmo, né? Romântico. Que passam a noite em claro, conhecem o gosto raro de amar sem medo de outra desilusão. Romântico é uma espécie em extinção. Oh. Romântico é uma espécie em extinção. Linda, né, E a gente canta essas coisas assim, às vezes pinta a música e tal. A gente... E ele é bom dele. Vocês fazem um canta churrasquinho? bem, canta Vocês fazem bem. Algum churrasco? Não, o Matheus não é. Não é churrasqueiro? Não, mas ele faz. Na casa dele, ele faz o churrasquinho. É, faz. É, então tá bom. E muito mais que eu. Eu sou ruim. É. Eu tenho. A minha mulher é muito boa cozinheira. Ah. E eu acomodei, pô. Eu também não sei fazer nada também. Eu sei fazer um churrasco, eu sei, mas. Eu acho que é um pouco inteligente o negócio que a gente faz. O que acontece? Eu vou. Aí o pessoal fica cobrando, Marcelo, mas você não lava um copo ali? Você não faz um negócio, uma comidinha aqui? O cara falou, a gente vai fim de semana, sexta, sábado, abre um vinhozinho, todo legal. Eu vou arriscar a ir pra cozinha fazer um negócio errado e vou botar a Mônica pra tocar violão mal? É. Não, vamos fazer direito. Cara. Muito bem, gostei. Cada um sabe o quê? Não, vamos, cada um na sua área. Eu toco aquela cozinha, um negócio super legal. Eu vou mexendo no vinho aqui. O Marcelo, não tem importância. Qual que foi o artista? Claro que você deve ter vários artistas do MPB. Que você, assim, que você mais gostava, mais apaixonado ainda. Eu não sei se tem um, mas eu acho que te digo dessa. Tava falando do Javan, falamos do. Por exemplo, vamos falar uma coisa diferente. Assim, eu ouvi um cara cantando, pra mim era a grande voz. Porque eu nunca fui de gostar de voz muito forte, né? Aquelas serestas, tipo... aqueles negócios. Certo. Não, eu gostava de coisa suave e com voz com um pouquinho de ar. A gente chama de... um pouco de ar colocado. A gente tenta fazer isso também. Mas tinha um cara que nem era brasileiro, mas vivia no Brasil, que chama Taiguara. Taiguara, pô, claro. Taiguara tinha uma voz maravilhosa. É verdade. Tinha... Eu desisto, não existe essa manhã que eu perseguia. Cara, ele cantou modinha, por exemplo, como é que chama a música do Chico lá, gente, que ele gravou? Ele gravou essa: olho a rosa na janela, sonho, sonho pequenino. Que mais que ele gravou? Ele era compositor gente também. Humilde. Tem certos dias em que eu penso em minha gente. Lembra disso? É essa. Eu sinto assim todo o meu peito se apertar. Cantava muito. Então a voz, pra mim, referência de voz é o Taiguara. Mas de composição, aí era aquela turma lá do Tom Jobim, Caetano Veloso, Gilberto Gil. Aí veio o Djavan com aquele ritmo do Djavan diferente de tudo, né? Falei-me, Deus, é o fim do nosso amor. Perdoa, por favor. Eu sei que o erro aconteceu, mas não sei o que... Quando eu vi essas coisas, não. É isso que eu quero fazer na minha vida. É o que eu tava te falando, um pouquinho diferente. O que existia antigamente, tinha menos gente para subir num palco, para subir em bar, por exemplo, bares. O cara, pra subir no bar, como a música que fazia sucesso era essa, ele tinha que ir lá aprender o violão primeiro. Valei-me Deus. Que são acordes diferentes. Hoje, a música de hoje tem 3 acordes ou 4, e o cara sobe. Sem nenhuma. Verdade, claro. Não tem nenhuma coisa menosprezando ninguém, não. Verdade. Tá. Mas é que hoje você sobe mais fácil ao palco. Claro. Você canta uma coisa que o povo gosta. Tem uns que não sabem. É assim, tem uns que não nem toca violão. O cara não toca. Aprende. Aí eu sei o que tá falando. É. Bom, o cara aprende dois, três. Teve uma outra coisa também, que teve um movimento, se não me engano,
do MP, MP Goiano? MPB. Teve MPB esse Goiano. Movimento. É, MP, como é que é? Eles sempre fazem movimentos. Acho que é, tem uma turma tocando em bar, uma turma muito boa. Goiás tem uma turma excelente de música, né? É esse pessoal que veio dos bares. Né? Belo Horizonte também tem muito isso, né? O Goiás é muito parecido com Belo Horizonte. E essa turma... Mas você não fez uma parte, uma época, com desse movimento? Toquei pouco em bar. Não, movimento, eu não sei não, se... Não, é, não sei se o nome é um movimento. Eu, assim, por exemplo... Da música, é, que era... Como é a nossa querida... Qual é o nome dela? Esqueci agora. De cantora, você fala? De cantora. Maria Eugênia. Maria Eugênia, o Pádua, vários sempre outros. Sempre tem esses movimentos. Esse pessoal tá trabalhando também. Todo mundo... Na internet, está todo mundo cantando. É um mercado bem menor para todos, né? É bem menor. A gente tem um mercado pequeno, mas o movimento continua. Esse pessoal continua fazendo esse tipo de música. Não conheço muitos que viraram pro popularismo. Bom, nós estamos já no último bloco, já está quase acabando nosso podcast tão rápido. O que, que os fãs do Marcelo Barra podem esperar para esse ano? O que eu vou fazer, né? O que tu vai fazer? Vai continuar interpretando tuas canções? Você vai estar na tua casa, tranquilo lá, meu amigo americano. Vendo os netinhos. Mas eu tô ligado nas coisas assim. Por exemplo, a gente gravou uma música que foi gravada por Bruno e Marrone, só que assim, do meu jeito, né? Deus me deu a chance. É verdade. De andar pelo mundo. Essa música tocou muito comigo. Essa música é do Moacir Franco. Essa música é do Moacir Franco. Moacir Franco, já brinquei na neve. Então a gente. Eu costumo pegar algumas coisas assim que são sucesso e que tem um pouco a ver comigo, que tem harmonia, tem melodia. Coloca do meu jeito. Eu tenho um projeto para fazer ainda que chama-se Sertanejo do Meu Jeito, que é um sertanejo do meu jeito que eu comecei gravando já, por exemplo, Não Vou Negar, Sou Louco por Você, do meu jeito aqui, Tô Maluco para Te Ver, Eu Não Vou Negar. Então a gente bota um pouco de harmonia. Fica fantástico. Toca leve, por exemplo, como é que é aquela trilha? E uma saudade bate forte, dói no fundo. Vontade louca de te amar mais uma vez. Será que todas as pessoas desse mundo fazem amor gostoso como a gente fez? Eu fico querendo assim... pegar algumas coisas e falar agora, essa frase aqui eu quero falar diferente, porque essa frase é tão forte. Fazem amor, não quero cantar assim, fazem amor gostoso como a gente. Eu sinto que algumas coisas você não pode passar em branco assim. É muito forte, amor, né? Gostoso como a gente fez. Isso pode não dar certo comercialmente, mas para algumas pessoas. Mas você, por exemplo, deu uma risada, você fez. Não. Fantástico. Tocou, né? Claro, fantástico. Já é sucesso. Você já vai sair do papel isso aí mesmo? Você vai fazer? Estou querendo que saia do papel. Quantas canções vai fazer? 5, 10? Não, as 12 músicas. 12 músicas, top isso. Então o primeiro é meu, tá? O primeiro eu já autografado. Eu tenho um projeto de música internacional também. Eu sempre gostei de cantar música americana, principalmente americana. Sempre gostei. Os clássicos, né? Os clássicos americanos. When I fall in love, it will be forever, or I'll never fall in love. Gosto assim pra ouvir isso, meu pai ouvia. Rapaz, não tem música que fique ruim na tua voz. Não. Você canta bem, interpreta bem. Tá louco, cara. Você falou um negócio que esses dias eu fui numa entrevista, o cara falou pra mim, Rafael, Marcelo, canta aí pra mim. Que foi que ele falou? Atirei o pau no gato, porque parece que... aí eu peguei uma música, alguma coisa assim. Atirei o pau no gato, tô, mas o gato não morreu. Dona Chica admirou-se do berro que o gato deu. Eu tiro às vezes, existe um erro de prosódia às vezes em alguma coisa, do berro. Eu nunca entendi berro, eu só fui entender depois que eu fui... Do berro que o gato deu. Do berro. Eu também só sei... Que a música era de um jeito e o cara pegou a letra e a sílaba tônica tá no lugar errado, né? É
merda. É por aí, isso que eu dou... Eu dou uma mexida, falando, eu mexo. Meu querido amigo, gostaria que você olhasse para aquela câmera ali, deixasse o teu abraço, tuas redes sociais, para as pessoas te seguirem. Quer que agora com a internet, um americano, outros fãs teus te acharem. Gente, comedor de piqui. Uma delícia fazer esse podcast com o meu amigo Adair Terra. A gente se encontrou depois de muito tempo. E parece que está assim, parece que a gente está junto, né? Juntos, há muito tempo. Verdade. É, eu quero convidar vocês, né? Marcelo Barra Cantor, tô aprendendo essas coisas também, né? Marcelo Barra Cantor, tá lá, YouTube, Instagram e Facebook, a gente vai anunciando as nossas coisas por lá, o que, que a gente tá fazendo, vai lá, dá um pulinho lá que tá tudo lá sobre Goiás, sobre Cora, sobre o nosso jeito de ser, sobre um pouquinho do nosso folclore. Obrigado pela oportunidade. Obrigado, querido. Foi uma delícia o nosso podcast. Obrigado. Você é um cara do bem. Que Deus te abençoe. Obrigado, muito. Que Deus, cara, te proteja. Amém. Essa voz linda que você tem. Amém. Se Deus quiser. E continua sendo esse cara bom, vovô bom. Vovô bom. Bom, quero agradecer a você, minha família. Claro, agradecer também aos meus parceiros. A GSMB, proteção veicular. Você que precisa proteger o teu patrimônio. Está aqui o contato para você... ser sócio da associação e ter, claro, segurança do teu carro, teu patrimônio, né? Também Zancafé, que nos fornece esse café, esse lanche maravilhoso. Zancafé, que para quem não sabe, fica aqui em Goiânia, abaixo, inclusive, do estúdio, nós gravamos no estúdio, nós gravamos aqui no quinto andar. Tem um almoço topíssimo ali por R$22, se não me engano. Vale a pena, então, você que é goiano, você que é de Goiás, de Goiânia, vem pra cá. Zancafé, procura aí nas redes sociais. E Estúdio X-Level também, que é onde o Daité grava o seu podcast. Tô indo pra casa, um beijo no coração de todos vocês. Por favor, compartilhem. Deixa seu like, o seu joinha, o seu beijo. Faça o que você quiser, mas ajuda nós, né, Marcelo? O meu termina. Goiano é assim, de saudade brejeira sem fim. Quando gosta, ele diz que trem bom. Quando canta, ele... a viola é paixão.